C2. Bora lá começar. Assim, dessa posição, assim, se defendendo, o negócio tem que dar soco por baixo, tipo assim, sempre soco por baixo, assim, deixa o like aí, comenta aí nos comentários. Vamos lá jogar, gente. Dessa vez, gente, eu vou ser esse cara da vida. Give the hook!
Toma, isso aqui eu tenho que aqui, gente. Tem que tomar isso com esse daqui. Boa. Outro round. Fight! Eu tô cheio de bebidas. Tô cheias. Ah, eu só joguei. Gente, ai! Só por causa disso você vai. Gente, ok! Gente, ok!